É isso aí, pessoal. Domingo, 11 de dezembro de 2016. Estou aqui em Santos falando sobre o VLT da Baixada Santista. Esta aqui é a Avenida Afonso Pena, no cruzamento com a Rua Campos Melo. Justamente num trecho onde já temos aqui, olha, notem, a rede aérea, que é o modo de captação de energia elétrica do VLT, já instalada, juntamente com os trilhos aí sendo preparados. E ali é o cruzamento com a Rua Campos Melo, da Afonso Pena com a Campos Melo, justamente onde os VLTs vão deixar a avenida e vão entrar neste trechinho aqui, que aliás é um belo de um trecho, não um trecho pequeno não, é pouco. Ele é um trecho onde justamente ocupa a antiga via da Estrada de Ferro Sorocabana. Notem aqui, olha, já temos aqui, daqui até a próxima estação, a Estação Porto, e em seguida vai chegar até a garagem, que é do outro lado da rua, lá na Estação Porto. Então notem aqui que já temos a rede aérea, que é a fiação, instalada, também temos os trilhos, e o que não há ainda para completar o circuito, deixa eu ver essa construção aqui do lado, que também é ligada ao VLT, não sei exatamente o que é, mas vamos dar uma olhada. O que falta ainda para completar o circuito elétrico, justamente, é um trecho do canal 3. Aqui temos uma construçãozinha aqui que foi feita, alguma central de apoio, provavelmente, para o VLT, mas faz parte da obra aí do VLT. Aqui também, neste pedaço aqui, nesta região, deixa eu filmar aqui que eu quero ver exatamente o que vai ser aqui. Talvez uma subestação elétrica, não sei. Lembrando a você que este vídeo, ele não tem nada a ver com a construção do VLT, com a empresa que está construindo, ou com qualquer especialista, enfim. É do ponto de vista do cidadão, para que você analise, veja as imagens e saiba como está a obra do VLT neste momento. Aí você é que vai ser o juiz. E ao mesmo tempo, também é um registro histórico de como a obra do VLT foi realizada. Porque esse vídeo, eu tenho feito vários vídeos, justamente se você pesquisar aqui no canal, você vai ver uma série de vídeos desde 2014, e quando o VLT ainda nem havia nenhum sinal aqui do VLT nesse pedaço, né? Vamos dar uma caminhada aqui, aproveitar que tem a rua, tá tranquila, eu vou atravessar a rua aqui e vou até ali a estação Conselheiro Nebias, que vocês lembram nos primeiros vídeos, eu sempre achei que ia ficar aqui a estação, né? Porque o espaço é muito mais largo do que lá na frente onde colocaram, mas tudo bem. Então, aqui temos a Avenida Afonso Pena, o finalzinho, ou vamos dizer assim, o comecinho da Avenida Afonso Pena, que vai até a Ponta da Praia. E justamente a partir da Conselheiro Nebias, ela passa a se chamar Avenida General Francisco Glicério. Vamos até ali, eu vou mostrar para vocês a Estação Conselheiro Nebias como está hoje. Eu já mostrei vários vídeos e tudo mais. Claro que a Avenida Conselheiro Nebias é uma das avenidas principais de Santos, né? Então ela tem um movimento tremendo, então para fazer a obra do cruzamento dos trilhos é necessário uma boa interdição aí. Estamos andando aqui, que é pertinho, neste domingo, 11 de dezembro de 2016. Lembrando que a gente está pisando aqui, no passado, aqui justamente era o leito da Estrada de Ferro Sorocabana, que foi transformada em pista para carros. E o meio ali onde passa o VLT era a pista de automóveis antigamente. Já estamos falando em antigamente, né? Coisa de poucos meses atrás, mas a gente já pode dizer. Então, temos aqui a Avenida Conselheiro Nebias. Está havendo uma obra aqui, olha, um desvio, né, para fazer para colocação dos trilhos. Já colocaram do lado de cá, agora estão colocando na outra pista, na pista sentido, a pista Centro Praia, da Conselheiro.
Então é necessário fazer aí uma manobra, um desviozinho, aproveitar que o ônibus não vira. Então, o que acontece? Essa aqui vai ser a futura estação Conselheiro Nebras do VLT. Aqui também vai haver um sistema de integração dos ônibus com o VLT. Vamos ver como é que vai funcionar isso, porque eu ainda não consegui entender onde vão colocar tanto ônibus para fazer essa baldeação, sei lá como é que vai ser. Mas a gente vai ver. Então aqui é a estação. Vamos atravessar aqui na... Fechou. Vamos atravessar na pontezinha aqui, ó. Fizeram uma pontezinha pedestre e ali tá. Então não temos ainda aqui a fiação aérea, não temos o trilho ainda aqui nesse pedaço. E aqui já temos o trilho chegando e a rede aérea ali, a fiação já está chegando ali pertinho, né? É uma estação que é diferente das outras estações, porque ela vai ser, os VLTs não vão parar lado a lado, eles vão parar, este aqui vai parar mais a primeiro plano, vamos dizer assim, os VLTs vão parar em sentido ao porto e mais adiante ali vai parar no sentido a São Vicente. Então é uma estação, até a estética dela é diferente das demais estações do VLT, não tem aquele formato que a gente já conhece bem, ok? É isso aí, pessoal, um pouquinho de Santos, um pouquinho do VLT mostrando para vocês aqui nesse dia 11 de dezembro de 2016. Um grande abraço e até a próxima.